Galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Pessoal, estamos aqui com mais um vídeo no canal. E nesse vídeo nós estaremos fazendo um trabalho especial aqui nessa lavadora LTE12 Electrolux, a qual vocês precisam ver como será resolvido esse problema. Precisamos tirar essa tampa, que é a tampa inferior da caixa, e fazer a troca. Colocando aqui, essa peça aqui é nova, tá? As duas são novas, não são peças usadas, são novas, só que são cheia de graxa, tá pessoal? Porque a gente trabalha aqui com oficina, graxa é o que mais tem. E olha como está isso aqui, o vazamento incrível desta máquina. Olha aí a quantidade de graxa, pessoal. A gente nem sabe se vai fazer uma limpeza ainda nessa máquina ou não, porque olha aqui. Muito vazamento, ela estourou toda, pessoal. Estourou o mecanismo, então derramou, vazou muito óleo. Então a gente vai estar arrumando aqui, vamos estar resolvendo esse problema. Vamos estar trocando a tampa de baixo aqui inferior. E está mostrando no vídeo para vocês que esse é o segundo vídeo já dessa parte, mas a gente quer concluir aí mostrando para a galera como resolver o problema dessa lavadora que não centrifuga mais, que não tem como usar, muito vazamento, porque foi trocado as peças, mas foi feito de qualquer meio jeito, vamos dizer assim. Dá uma olhada aqui, vou mostrar para vocês como que está de graxa, quantidade de vazamento. A máquina já era, essa parte já foi, já deu o que tinha que dar. Então a gente está mostrando aqui o que acontece quando a sua lavadora não torce e começa só a rodar o batedor, o agitador do meio. Olha o que está destruindo, ó. Essas peças aqui é o que está destruindo a máquina. Por esse motivo a máquina para de centrifugar, roda só o agitador e se tiver cheia de roupa se bate para os lados igual uma bacia cheia de água, vira uma situação bem desconfortável, tá? Estraga essa peça aí completamente e essa aqui também se destrói como essa se destruiu. Pode ver que ela tem que ter uma ponta desse lado onde tem que ser planinho, pareinho, tá? Retinho mesmo, igual um vidro cortado, né? Tem que ser igual um vidro, não pode ser assim, cheio de calombo, tá? Então eu vou mostrar para vocês aqui o que aconteceu. Essa aqui se danificou, já posso bater nela porque ela não presta mais, tá? Para tirar ela, pessoal, ela fica bem encaixada, porque ela está presa com 3 parafusos. E às vezes é colada ainda junto. Ela tem junta e tudo, mas muitas vezes a junta é colada. Então nesses casos você bate aqui, ó. Tô com a máquina de cabeça para baixo. Vai batendo. Bate de um lado, bate do outro. Se a peça é boa e você não quer danificar, então você não bate com ferro, que nem eu estou batendo com alicate. Aí você bate com uma madeira, um pedaço de madeira quadrado, um pau quadrado. Pega e coloca ali e bate com o martelo na madeira e não bate nela. Agora, como essa peça não presta mais, eu posso bater. Eu já tirei os parafusos, pessoal, só que ela está muito firme aqui. A impressão que dá é que essa peça foi colada aqui. Ela não parece ser tá apenas encaixada aqui, parece estar colada. Então eu vou acabar tendo que pegar um martelo para tirar isso aí, porque não estou conseguindo tirar assim batendo com alicate. Mas vamos experimentar mais um pouco. Porque ela é só parafusada com 3 parafusos, mas pelo jeito colaram muito bem. Deve ter colado muito bem, mas a gente vai continuar batendo. Tá? Vamos insistir um pouco mais aqui. Se mexeu. Depois que ela se mexeu, ela sai. Porque como vocês sabem, eu estou batendo nela porque ela não presta mais. Olha aqui. Esta peça já era. E aqui, a pessoa que montou encheu de silicone aqui, ó. Que não era necessário, né? Ó, pessoal, encheram de silicone. Por esse motivo, por causa desse silicone aqui, que ela tá tão grudada ali, tá? Só que a pessoa encheu de silicone pensando que isso era uma solução, mas esqueceu que teria que ter trocado a outra parte, que era isso aqui, ó, inteiro. E olha aqui, pessoal, claro que eu dei umas batidinhas ali, mas a batidinha não fez isso aqui. Olha aqui, ó, o machucado que tem nessa peça aqui, ó. Um recorte feio de ferro aqui, ó. Ah, cortaram com uma maquita aqui um pedaço. Então, não sei se por que foi a marca de uma maquita, ou um policorte, olha ali, ó. Olha o corte, olha o tamanho que é. Parece que fizeram com a maquita ou com um policorte. Talvez foi isso que acabou. Ah, pode ser a
pensando que ia resolver fazer uma trave para a centrifugação ajustar e funcionar. Talvez a pessoa não tinha essa peça e quis improvisar, mas deu errado. Não se deu bem. Tá? Só fez bobagem e a máquina não prestou. Então agora eu vou encontrar aí, pessoal, estamos precisando de alguma coisa aqui para continuar esse trabalho. Também vai um pouco de óleo ali, o graxa aqui dentro. Ela tem um pouco de graxa, um pouco de óleo? Tem. Mas é bom a gente colocar ainda mais, né? Tá? Espero que esteja tudo certinho aqui, ó. Que nada tenha problema aqui dentro. Então daí não é preciso trocar o eixo. Se não for necessário trocar o eixo, é uma coisa a menos para a gente ter que trocar, né? Mas volto já com vocês aí. Aguenta um pouquinho aí. Então tá aí, galera. Vamos continuar com o nosso servicinho aqui. Já colocamos um pouco de óleo, um pouco de graxa. Porque isso precisa manter sempre bem lubrificado. Agora a gente aqui tem, nessa parte aqui, temos o retentor é 0 bala, tá? Não é coisa velha, né? Tudo é novo. O retentor é novo, a tampinha aqui é nova, então vai dar certinho. Vamos ver. Vamos encaixar aqui, ó. Rodar ela um pouquinho para ela se encaixar. Eu acredito que esteja tudo. Isso, beleza. Aí, ó, gente. Encaixou. Encaixou, já era. Aqui, ó. Vai trabalhar diferente de tudo que o dono dessa máquina já viu. Três parafusos, chave 10. Aquele punhado de peças ali que vocês viram. Algumas coisas é útil aqui, tá? Mas algumas coisas não tem mais utilidade. É lixo. Balançando a câmera um pouco aí, pessoal, mas aqui é complicado trabalhar sem balançar, né? Geralmente balança, né? O pessoal apertou aqui, mas não precisava eles terem apertado tanto assim, galera. Tá? O pessoal apertou aqui, mas não precisava ter apertado tão forte assim. Podia ser apenas um pouquinho. Mas estava muito difícil tirar isso aqui. Olha, ó, beleza. Não precisa apertar tanto isso aí, pessoal. Pronto. Agora, vamos colocar essa peça, que é a catraca com mola. E o cone. Ó, vai aqui, ó. Só para nós fazer um teste. Perfeito. Tá? Agora vamos tirar ela. Coloca sempre rodando e tira rodando, tá? Agora colocou a base aqui, o rolamento, pode desmontar tudo que já tá pronto. Vamos ver se vai descer numa boa, né? Porque aqui a catraca é nova, né? Não vai ser tão fácil de descer, né, pessoal? Na catraca usada saiu brincando, né? Vamos ver. Bater com a mão um pouquinho assim, ó. Bater com a mão, porque se bater com alguma coisa pesada pode prejudicar alguma peça aqui, como o nosso braço injetado. Encaixou. Encaixou bonito dessa vez. Vamos ver o braço aqui, ó. Certinho. Beleza, agora vamos colocar os parafusos.
usar a chave 13 para novamente a gente poder tá apertando ali. Para ser essa aqui. Exatamente. Aí. Rápido, rápido, hein? Tem que afrouxar um pouquinho aqui. Porque não ficou bem certo. Quando não tá bem certo é porque tem alguma coisa fora, né? Algum parafuso não entra, então quer dizer que alguma coisa está fora aqui. Tem que entrar os 4 parafusos. Se um deles não entrar é porque está um pouquinho torto. Então agora achei um defeito aqui. Achei um parafuso que não queria entrar, então percebi que estava torto aqui. Ó. Agora vamos tentar colocar o 4º parafuso. Alguma coisa está um pouquinho fora aqui. Agora vai dar certo. Vamos ver se conseguimos aqui, pessoal. Tem um barulho aí, o pessoal falando em volta aí, mas deixa pra lá. Vamos cuidar do nosso trampo aqui, que isso é importante pra nós, né, gente? O que eles estão fazendo de barulho aí não importa pra nós. Vamos lá. O nosso trampo tá aqui. E não pode parar, né? Só um instante aí, pessoal. Olha aqui, vamos lá. Já estamos apertando o último, penúltimo. E já vamos chegar no último parafuso aqui. Tranquilo? Parar só um pouquinho, pessoal. Já voltamos aí com vocês. Tá aí, galera. Nosso serviço está concluído agora. A única coisa que está faltando é montar essa polia aqui, ó, e a catraca com mola, e o mais está tudo pronto. Já podemos encerrar o vídeo, tá ok, pessoal? Só vou colocar isso aqui, ó, e vou estar encerrando com vocês já já. Já está anoitecendo e essa hora aqui é muito cachorro latindo, gente gritando, é muita bagunça aqui. Por perto, bem perto aqui. Aí, ó, tá montado. Catraca com mola no local. Agora vamos colocar o atuador, coloca atravessado, depois em direita, certo? Coloca atravessado, depois em direita, vamos lá. Vamos colocar ele aqui. Tem que ser no primeiro aqui, ó. Aí, tá? Nunca aperta nesse carvão aqui, segura ele por baixo, tá, pessoal? Senão ele quebra. Ele é muito jaguarinho e fácil de quebrar. Bom, aquelas peças que não prestam, não prestam, tá? Já estou até jogando fora. Agora vamos colocar essa aqui, que essa aqui é importante. E agora vai essa aqui. Pronto, e agora essa. E depois uma única porquinha.
porquinha 13. A última. Aqui, ó. Agora podemos apertar bem. Aí, tá apertado já. Beleza. Pronto, gente. Agora a única coisa é colocar a correia e tá tudo pronto aqui, ó. Não tem mais nada para fazer. Tá zerada a máquina de novo. A correia tá aqui, você pode ver, ó, lameada de óleo, ó. A gente vai dar uma limpada, porque essa correia aqui suja de óleo vai ficar patinando, né? Vou dar uma limpadinha nela aqui. O óleo não sai muito bem dessas trilhas dela, mas já melhora, né? Bem melhor do que estava, com certeza. Legal, agora vamos ver para centrifugar. Olha aí o peso, ó. Trilegal, certinho, ó. Mais uma máquina centrifugando. Muito obrigado, galera. Principalmente pela paciência de tolerar eu falando todo esse tempo aí, querendo deixar mais claro para vocês, que às vezes não fica legal, mas muito obrigado mesmo. O que eu não puder ensinar em nenhum vídeo, pode esperar que no próximo vem. Um abraço forte, muito obrigado. Só estou tirando a graxa das mãos aqui, pessoal, que está muito, para poder tocar no celular para pausar o vídeo, tá? Encerrar. Muito obrigado. Se inscreva nos nossos canais, conheça o canal Minha Casa é a Estrada, que é meu canal de viagem, e se inscreva lá. Obrigado, um abraço e até mais. Tchau.